Olá, amigas e amigos. Gostaria hoje de prestar um importante esclarecimento acerca da Covid-19. Esta doença ela é classificada como uma síndrome respiratória aguda grave, assim como outras, como a influenza, a H1N1 e algumas outras enfermidades, como pneumonias, por exemplo. Uma característica comum a todas essas doenças é um quadro de insuficiência respiratória. A pessoa tem muita dificuldade em respirar normalmente. Então, quando ela vai para uma emergência e é classificada como um caso de internação, nossa regulação manda para um dos novos leitos de COVID-19 criados pelo governo do estado. Ao ser internada, esta pessoa é testada, mas o resultado só sai entre 24 e 72 horas depois. É por isso que nosso relatório. É, diário aponta por vezes 97-98% da quantidade de leitos de UTI que é divulgada já aberta pelo governo do estado, mas apenas um número menor de pessoas está diagnosticada com confirmação laboratorial para a Covid-19. Os demais leitos estão ocupados por pessoas com síndrome respiratória aguda grave que ainda não foram testadas. Mas que foram encaminhadas a essas vagas porque na avaliação clínica se encaixavam no perfil da COVID-19, podendo vir a ser confirmadas durante o internamento. Espero que tenha ficado claro esse esclarecimento para todos vocês. Muito obrigado.